Bom, mais uma matéria para o historiador de futebol, Marcelo Diegues. Estou aqui com o Varley, meu amigo aí, ex-jogador de futebol. Vamos contar a tua história aí, Varley. Fica à vontade de contar a tua história, teu nome completo, onde você nasceu aí. Então, Marcelo, meu nome é Varley, né? Marcelo Santos, eu nasci na cidade de Apucarana, aqui próxima à região nós estamos de Cambé. Eu sempre, desde a minha infância, né, sempre gostei muito de futebol, entendeu? Eu gostava, brincava muito na rua, sempre estava o esporte que anda a maioria dos brasileiros de preferência, como para mim na minha infância era futebol. E eu comecei nas categorias de... Primeiro eu comecei a treinar com o Zequinha, que ele tinha um trabalho, era um trabalho social, que ele tinha no Centro Social Urbano, que é o que hoje o Zequinha, ele... hoje eu não sei se ele está mais no PSTC, mas ele teve muito tempo no PSTC, revelou grandes jogadores já naquela época, né? E ele depois, quando ele teve no PSTC, revelou Dagoberto, muitos jogadores. E eu tive esse trabalho com ele. Dali, eu estive no Londrina, nas categorias de base, eu estive no Juvenil, eu tive a princípio no Juniores, e depois eu saí, me profissionalizei no Cambé, e do Cambé eu estive no Nacional de Rolândia, depois eu estive no Caramuru de Castro, eu não sei se a ordem é essa, mas eu acho que é o Castro, depois o Nacional de Rolândia. No Nacional de Rolândia eu estive no Paranavaí, no Paranavaí eu fui para o Marília, e depois eu acabei parando no Londrina Esporte Clube, acho que em 98, 99, por aí, mais ou menos. Você se profissionalizou no? No Cambé. No Cambé. Na segunda divisão que o Cambé disputava na época, que era o CAC, né? Foi, a gente jogou esse campeonato, foi em, acho que 92, 91, por aí, eu não lembro exatamente, mas mais ou menos aí, por aí. E tua carreira teve títulos assim? Lembra de Não, Marcelo, coisa? Minha carreira é o seguinte, eu quando eu surgi nas categorias de base do Londrina, eu tinha uma possibilidade grande de ter sucesso como atleta, de ter jogado em grandes equipes, que era um jogador de grande habilidade, pelo menos é o que se falava na época, né? Uhum. Eu tinha um potencial grande, mas eu tinha um problema sério, assim, de estrutura física. Eu era muito franzino, eu tinha, até hoje, né? Eu sou baixo, 1,66m. Só que eu pesava, na época, eu jogava nos juniores, 47, 48 quilos. E depois eu atuei como atleta profissional, se você pegar as fichas dos clubes que eu tive, eu pesava 53 quilos. Então eu tinha muita, muita dificuldade. E assim, eu tinha uma boa resistência física e uma habilidade grande. Só que eu não tinha força. Então às vezes eu conseguia fazer uma determinada jogada, só que eu não conseguia chegar e finalizar, por exemplo. Então eu sofri muito na questão no futebol. Eu acredito que isso me atrapalhou bastante, porque eu não consegui despontar em grandes equipes e nem consegui grandes resultados. Então, a maior parte da minha carreira, eu estive mais fora do que dentro do campo. Então, as equipes, a maioria delas, elas me queriam porque eu tinha uma qualidade técnica muito grande, mas ao mesmo tempo, eu era pouco aproveitado. Eu era mais um jogador assim, que entrava em situações, vamos dizer assim, que o time estivesse perdendo, ou numa situação assim que já não era tão favorável. Eu acredito que isso me atrapalhou bastante, onde eu não consegui muitas coisas dentro do futebol. Então eu acho que se eu tivesse tido uma oportunidade maior na época, até o professor Britânia, que foi um preparador físico que eu tive aqui no Londrina, que ele já é falecido, que inclusive tentou me ajudar na época, né? Que ele queria fazer um trabalho de força. Só que o Londrina na época era uma equipe assim. O futebol era diferente de hoje, né? Hoje um jogador que tem potencial, as equipes eles trabalham em cima, eles dão todas as condições. Né? Eles fazem tudo possível, né? Por causa da rentabilidade que o atleta pode dar para eles. Naquela época, acontecia, como aconteceu com o Zico, né? Até o Messi mesmo aconteceu, mas era menos, né? Uhum. Era muito mais difícil, principalmente para equipes pequenas. Somente as equipes grandes conseguiam fazer isso. Como eu, nas categorias de base, eu não, em nenhum momento eu fui tentar fazer um teste ou tentar ir para uma equipe maior, então eu acabei não tendo essa oportunidade. O tempo vai passando, você sabe que no futebol, entendeu? Chegou uma determinada idade, vamos dizer, você chegou 21, 22, 3 anos, e você não conseguiu atingir um certo nível, você praticamente está descartado, né? E teve alguma lesão? Sim, sério? Lesão eu nunca tive. Graças a Deus, eu não tive nenhuma lesão grave, nenhuma... Eu acho que um dos motivos é porque eu não era um jogador de muito contato físico, né? Talvez pela minha constituição física, então eu não ia muito para o combate. Eu ficava mais com a bola, sofria faltas, mas pelo fato de eu ser um jogador leve, eu acho que eu conseguia, vamos dizer assim, sair das situações sem, entendeu, levar um impacto total. Então isso me favoreceu, mas eu não cheguei a ter uma lesão grave, não.
Como é que era o Varley jogando? Meio esquerda, né? É, eu era meio esquerda, assim, o... Até falo, né? Eu brinco assim, eu era meia boca, né? Então, assim, eu tinha uma habilidade grande. Eu era um jogador, assim, um defeito, vamos dizer assim, que era prender muita bola. Então, eu prendia muito a bola. Às vezes, eu tinha oportunidade de fazer alguns lances que eu, entendeu, deixava de fazer porque eu gostava do drible. Sempre gostei muito do drible. Então, pra mim, o jogador que driblava, eu achava, assim, que, entendeu, era uma... Era um dom, acredito que seja um dom. Sim. Também, né? Um dom de Deus, mas ao mesmo tempo eu não utilizava a minha habilidade para benefício da equipe. Muitas das vezes eu usava a minha habilidade para meu próprio benefício. Então eu era um jogador, assim, até certo ponto egoísta. Então isso também, além dessa questão da parte física, isso me prejudicou. Fominha? É, fominha, né? Na gíria popular. Então eu tinha muitas jogadas que eu poderia fazer, que eu tinha condição de fazer, e aí eu deixava de fazer por causa da habilidade. Tanto é que um jogo até, eu jogando pelo Marília contra o Matonense, sempre cita a situação. Eu estava numa jogada, entendeu? Eu saí aos 44 do segundo tempo, 0-0 o jogo, nós e Matonense lá, nós precisávamos da vitória de todo jeito, eu peguei uma bola no meio de campo, eu saí em direção ao gol, entendeu? E na hora que eu saí em direção ao gol, lateral direito, o Lico, que jogou no Santos, jogou no Flamengo, ele passou. Quando ele passou para receber, eu pensei na minha cabeça assim, meu, vou fazer um gol, vou fazer um golaço. E eu peguei, entendeu? Fui pro drible. E aí, quando eu fui pro drible, eu achei que o zagueiro ia dar o combate, mas o zagueiro parou. Quando ele parou, eu não tive mais recurso para poder sair dele. O que eu tive que fazer? Eu tive que rodar. Quando eu tive que rodar, eu já perdi a passagem do lateral. O que aconteceu? Eu fiquei sem condições de ir para o gol. Aí eu falei, vou tentar fazer um passe para ele. Quando eu fiz um passe para ele, ele ficou tão nervoso, mas tão nervoso, ele falou assim, ó, vai, né? E virou as costas, largou a bola e voltou. Aí a torcida me xingou pra caramba, né, tal, entendeu, aquele tudo, né? E aí, assim, então esse tipo de jogada é o tipo de jogada que eu tinha possibilidade de fazer um grande lance e eu preferia... E para a individualidade. E é onde eu acho que isso que é um fator muito forte na minha carreira, que eu acho que isso dificultou. Talvez, se eu tivesse sido mais objetivo, usando a habilidade que eu tinha, eu acho que eu poderia ter tido mais sucesso. Tanto é que muitos atletas, às vezes a gente vai jogar aí, vem o pessoal do Master, jogar aí o Ademir da Guia, o Guilubiro, o pessoal que jogou em grandes equipes no Brasil, que teve grande sucesso, né, no futebol aí. O Nilson, que jogou no Corinthians, vários jogadores que às vezes jogar aqui em Londrina, faz alguns amistosos com a gente, jogadores, né, falam assim, poxa, você tem potencial grande, né? Você poderia ter tido uma história diferente. Só que, infelizmente, eu, entendeu, talvez por culpa minha, a maior parte minha mesmo, uma parte por falta de oportunidade e uma parte por mim. Entendeu? Por eu não conseguir lidar com essa situação que é você ter uma qualidade, mas não saber usar aquela qualidade em prol da equipe. Então acho que isso que marcou minha carreira, eu entendo isso aí. Por isso que eu acho que eu não tive tantos títulos e nem tive tanto sucesso no futebol. Olha aí, lembra algumas partidas, né, esquecidas nos clubes que você jogou aí? Olha, a partida que eu considero assim, que eu fiz, assim, que eu considero uma das melhores que eu fiz, foi quando eu jogava no Marília mesmo. Nós fizemos uma partida lá em União de Mogi das Cruzes. Inclusive o pai Neymar, ele jogava nesse time de Mogi, né? E eu acho que foi uma grande equipe, né? Um grande jogo para mim, né? Na minha visão. Foi uma partida que eu tive uma possibilidade, estava na época o seu João Avelino, que foi treinador do Corinthians, esteve em grandes equipes do brasileiro, e na época ele teve um interesse que eu pudesse ir para uma equipe. Só que na época o futebol era diferente, era assim, tinha uma questão do passe. Hoje o jogador, entendeu, ele é livre, né? Na época eu tinha questão de passe, e na época a pedida foi muito alta e eu acredito que eu perdi uma oportunidade ali. Então para mim foi um jogo inesquecível, porque foi uma grande partida que eu fiz, entendeu? E eu acho que eu poderia ter tido naquele ponto ali, talvez se eu tivesse saído dali para outro lugar, talvez poderia ter sido diferente, né? Então fica sempre uma sensação assim, poxa, por que que, né, não aconteceu isso ou aquilo? Mas é da vida, né? É do esporte. O sucesso e o fracasso, ele é muito relativo, né? Ele é assim, mas mesmo não tendo um sucesso no futebol, vamos dizer assim, a nível nacional, internacional, mas tem outras coisas também que são tão importantes ou mais importantes até mesmo que o sucesso do esporte, né? Então eu vejo assim, que eu gosto, guardo assim na lembrança, mas ao mesmo tempo eu me considero assim que eu sou um cara
realizado, porque mesmo que eu, nós, eu e alguns outros amigos meus, às vezes não conseguiu chegar num alto nível, mas, entendeu, ter vivenciado futebol, ter feito amigos, ter, vamos dizer assim, conhecido vários lugares e ter tido uma vivência de pessoas, né? Por exemplo, assim, que o futebol proporciona muito isso, né? Você ter conhecido muitas pessoas e ter feito, né, vários amigos e ter tido um relacionamento com a vida muito grande, porque o futebol exige muito da pessoa, como disciplina, assim, o dia a dia do futebol, ele te dá a condição de você ser uma pessoa assim que, se você souber lidar com isso, de você crescer como pessoa. Então, eu acho que isso valeu muito a pena na minha carreira, né? Guarda, lembra de alguns gols mais bonitos que você fez na sua carreira aí? Então, assim, como eu falei pra você, né, a princípio, pelo fato, vamos dizer assim, de ser um jogador assim de procurar mais o drible do que o próprio gol, vamos dizer assim, então eu fiz poucos gols, mas alguns gols que eu lembro assim, eu lembro um gol que eu fiz lá em Paranavaí, né, que um jogo contra o Apucarana, né, que a bola cruzou totalmente a área e quando eu estava vindo de trás, eu chapei ela e ela entrou no canto contrário do goleiro. Até tem uma, aqui no recorte aqui tem um lance do gol, né. E tem um gol assim também que eu considero assim, importante também, que foi contra o Francisco Beltrão, que eu peguei uma bola ali na intermediária, eu fiz uma tabela, e quando eu entrei na área, eu fintei o zagueiro, fintei o lateral direito, e bati no contrapé do goleiro. Então esses dois gols assim, que eu lembro mais, assim, que tenha mais. Esse também foi pelo Paranavaí. Pelo Paranavaí. E pelo Marília, que teve uma vivência da boa. No Marília, deixa eu ver, teve um jogo, no Marília, dos jogos que eu fiz, eu não me lembro de ter feito gols no Marília, eu lembro de jogadas que eu fiz muito boas lá. Teve um lance que eu fiz, por exemplo, contra o São Caetano, e nós estávamos jogando lá em Marília, nós estávamos perdendo um jogo de 2-0 contra o São Caetano, e eu entrei no segundo tempo, faltando 20 minutos, e eu fiz duas jogadas de fundo, entendeu, que eu consegui dar dois dribles, eu fiz os cruzamentos, que na época o Senegal fez um gol de cabeça, e o Delen, que era um outro meia que jogava com a gente lá também, ele conseguiu, a bola sobrou para ele na marca, perto da marca do pênalti, nós empatamos o jogo. Então foi duas jogadas que eu considero assim, muito importantes. E um jogo também que eu fiz contra o Fernandópolis, lá em Fernandópolis, que nós estávamos perdendo o jogo 3-0, como eu te falei. Então era um jogador que eu ficava bastante no banco, você pode ver, entendeu? Que eu sempre, só que sempre quando todos os jogos eu entrava praticamente. E aí esse jogo que eu deu contra o Fernando, nós estávamos no jogo 3-0 também, e eu entrei e eu fiz várias jogadas e o jogo ficou 3-2, e no último minuto teve uma bola que foi cruzada na área, o zagueiro tirou e eu peguei ela de primeira, a bola ia entrando no ângulo, o zagueiro do Fernandópolis pegou e tirou com a cabeça. Então assim, como eu te falei, eu não fui um jogador de fazer muitos gols. Eu era um jogador de buscar mais o drible. E isso, entendeu? Como eu falei pra você, eu acho que não foi uma coisa que me ajudou muito, né? Mas ao mesmo tempo eu gostava do drible e eu achava que isso era importante. Eu acho que isso, vamos dizer assim, não foi o... não é o que o futebol, vamos dizer assim, representa, porque o futebol é gol. Mas ao mesmo tempo eu gostava de fazer jogar de futebol. Nesse partido vocês ganharam, então? 3-2. Entendeu? Mas estava 3-0 e eu consegui, entendeu, entrar e nós, entendeu, ficamos 3-2 e quase nós empatamos. Sim, o jogo que estava praticamente perdido, né? Então vários jogos, eu tenho muitas marcas. Vários jogos que eu entrei são dessas situações. Você está perdendo o jogo, eu entrava, entendeu? E pelo fato de... pela jogada individual, e eu conseguia criar situações. Então era um jogador, que nem eu falei pra você, que todos os jogos o treinador gostava de me ter no banco. Por quê? Porque era um jogador que eu podia mudar a situação do jogo. Mas ao mesmo tempo, ele era um jogador que poderia, vamos dizer, complicar a equipe. Porque na hora que eu, tipo, se o time estivesse entrando em campo e eu jogando no 0-0, eu poderia determinar, não, tentar um drible, perder a bola e sair o gol. Então isso, entendeu, vamos dizer assim, definiu bastante a minha carreira, né? De não fazer muitos gols. Então muitas jogadas que eu tinha possibilidade de fazer o gol, às vezes eu preferia o drible. Eu estava dentro da área, eu cortava o cara, entendeu? Eu abria a possibilidade, eu tentava mais um drible. E assim, isso, entendeu? Quem me viu jogar, para quem me conhece, né, que eu estou falando aqui, sabe que é verdade.
Então, até eu jogo no Amador, eu jogo nos lugares aí, entendeu? E o pessoal sabe, entendeu? Que eu sempre preferi o drible ao gol. Tanto é que às vezes eu vou jogar Amador aí, agora não, né? Mas quando eu jogava Amador, eu jogava às vezes campeonatos aqui, eu vou jogar, você não, pode ficar tranquilo, vai ver, não chuta. Então, por exemplo, eu chegava, eu cortava, o gol estava livre e eu tentava mais um drible. Então, por isso que eu acho que eu não fiz muitos gols na minha carreira. Eu fiz alguns, tal, que eu, né? Mas foram poucos, né? Vamos mostrar um pouco das suas fotos, hein? Não sei se pega a filmagem. Esquece de ir falando não, aqui, é melhor. Então, essa foto aqui, entendeu? É lá no, na escolinha do Zequinha, né? Que é onde eu falei para você que eu comecei, né? Aqui teve alguns atletas que chegaram a jogar profissionais também, que estão aqui nessas fotos. E aqui era um trabalho que era feito lá, ali no Centro Urbano Londrina. Esse aqui era aqui no próprio bairro, aqui é um campeonato que teve aqui. Esse aqui é o Cícero Teixeira, que é o pai do Pablo, que joga no Atlético Paranaense. Uhum. Inclusive ele teve doente agora, né? E graças a Deus ele se recuperou. E ele tinha na nossa época de infância, ele tinha uma equipe que ele nos ajudava ali, né? Aqui no Londrina, nas categorias de base, aqui no juvenil, né? No caso aqui tem o Rumeni, que chegou a jogar no profissional. Deixa eu ver mais alguém aqui que eu lembro que chegou a atuar como profissional. Luiz, um goleiro, esteve no profissional também. O Adamilson jogou lá em Santa Catarina, em algumas equipes. Então, esse Simar aqui é um lateral direito que esteve com a gente aqui bastante tempo. Inclusive, ele morreu num acidente de mobilete, né? E na época, ele ganhou um concurso de dança e ele foi contemplado com o mobilete. E ele, infelizmente, depois se acidentou e morreu. Inclusive, ele estava na época para ir para o Paraná Clube. E era um ótimo jogador esse aqui. Esse aqui é o Britânico, eu falei para você que era preparador físico, esteve comigo, né? Aqui, lá em Castro, na segunda divisão. Do Cambé não tem nenhuma foto. Mas esse aqui é lá em Castro, que nós disputamos também a segunda divisão lá. Aí aqui no Nacional de Rolante, esse aqui é o Ricardo, que eu falei para você, que é um amigo meu, que é um pastor hoje. Ele jogou no Nacional, jogou no Paysandu, no Curitiba, algumas equipes. Essa foto aqui é do Nacional de Rolante também, lá em Cornélio Procópio, que nós estávamos para conseguir o acesso para a primeira divisão. Esse menino aqui esse aqui é o Dila, era emprestado do Atlético. Esse aqui é do... Também emprestado do Atlético Araújo, um zagueiro. Esse aqui é o Deno, lá de Rolândia mesmo. Esse aqui é no Paranavaí. Aqui no Paranavaí nós tínhamos uma equipe que esse Joel aqui foi artilheiro do Campeonato Paranaense na época. Esse menino aqui veio do Vasco, que é o Zoca. Então alguns jogadores que tinham até. Esse aqui é algum que jogava no Atlético. Nós tínhamos uma boa equipe aqui no Paranavaí. Esse aqui são as mesmas, né? Esse aqui com o Joel, que mora em Jundiaí hoje também, jogou em boas equipes também. Esse aqui é lá em Marília, como eu falei para você, eu gostava de sentar no banco, né? Então aqui uma foto para lembrar os bons momentos. Esse aqui lá contra o Atlético Sorocaba, lá em Marília, no Marília contra o Atlético Sorocaba. Esse aqui é uma foto lá em Marília, entendeu? Que é até aqui, você pode ver, aqui na matéria do jornal. Aqui até você vê, ó, o time terá as estreias de Charles na lateral esquerda e Luiz Cláudio no meio, Varley será o meio esquerdo, quer dizer, com certeza eu estava no banco e ia entrar na equipe. Sim. Então eu gostava de... Depois eu acabei me firmando, né, no Marília, eu joguei várias partidas como titular, mas ao mesmo tempo, não, por causa dessas dificuldades que eu citei para você, acabei não tendo alguma dificuldade. Esse aqui lá no Marília mesmo também. E esse aqui no Londrina, quando eu estive aqui, foi o último clube que eu... Daí já voltei no profissional, na época era o Caldarelli como presidente, só que aí eu tive menos oportunidade ainda que nas outras equipes. Acabei praticamente assistindo todos os jogos. E essa foto aqui, ela é quando teve o pré-olímpico aqui em Londrina, que vieram as equipes, a Colômbia, Equador, até aí, na época, como eles precisavam de jogadores para completar o coletivo, nós fomos treinar com a seleção colombiana, com a seleção equatoriana. E até um fato engraçado que saiu lá, depois que acabou o treino, um atleta da seleção do Equador chegou em mim e falou assim, brasileiro habilidoso, hein? Só que não toca pelota, toca pelota. Então, isso aí, Marcelo. Então, Marcelo, diante disso, né, cara, o que ficou de legal na carreira, aquilo que eu falei pra você, né, de, vamos dizer assim, de ter conhecido pessoas, e uma coisa boa que hoje eu... Beleza? Beleza? Então, Varley, vamos finalizar nossa matéria, aí, legal, aquilo, estou aqui hoje aqui na tua academia, aqui, você tem uma academia de ginástica, né, de
musculação, é taekwondo, pelo que eu vi aqui, bem legal. O Berg já tinha me contado onde que era aqui, certo. Né? Certo. Vou dizer para você uma frase que eu inventei no final da minha entrevista, vou dizer para você. Marley, você faz parte da história do futebol. Eu, Marcelo Diego, historiador, seu amigo. Não vou deixar sua história ser esquecida através do nosso arquivo em vídeo. Também vou montar na sua página com as fotos lá. Gostaria que você deixasse uma mensagem para o nosso site. Obrigado, Marcelo. Eu te agradeço porque é um trabalho legal, né? Porque, assim, no futebol brasileiro, a gente sabe, né, que não é fácil. Muitas crianças sonham. É um sonho, na verdade, né? O cara ser atleta, né? E quando você sonha, quando você na sua infância, o seu sonho é jogar numa grande equipe. Isso aí não tenha dúvida. Só que muitos atletas que eu vivenciei, que eu vi, que eu estive junto, que tinha um potencial muito grande, infelizmente não chegaram, não conseguiram. Porque que nem eu falo para os moleques, hoje eu tenho um trabalho, eu tenho, graças a Deus, assim, pela misericórdia, a gente tem uma academia, a gente tem uma estrutura, eu fiz educação física, eu parti para o lado da onde eu, vamos dizer assim, da onde eu sempre gostei, que é a atividade física, né, da parte do treinamento. Então veja assim, que mesmo você não conseguindo chegar no alto nível como atleta, mas você pode ter uma futebol ou esporte, ele te dá coisas boas na vida, né? Então eu acho que isso vale a pena. Então hoje eu tenho uma escolinha, então um trabalho social que eu faço ali. Então eu procuro ensinar isso para eles, que eles têm que se dedicar, eles têm que ter disciplina, eles têm que ter determinação. Se eles não conseguirem chegar no alto nível, inclusive eu falo com meu filho isso, se eles não conseguirem, mas que eles sejam bons cidadãos, que eles sejam pessoas do bem, que eles façam aquilo que é a vontade de Deus para a vida deles, que eles vão ter coisas boas, mesmo que não seja no esporte de alto rendimento. Então a mensagem que eu deixo é essa, que mesmo que você não atinja o seu sonho, que você, da sua infância, seja lá qual seja ele, mas se você estiver fazendo a coisa certa, as portas vão se abrir. De alguma forma você vai dar certo, seja no esporte ou em outra área da sua vida. Beleza, amigo. Beleza, Zé? Valeu. Thank you.